flores aqui. São uma gentileza da Floresce, que é a floricultura do Colégio Politécnico da Universidade. Esse arranjo também foram eles que nos mandaram, a gente agradece o carinho. Tá? E já das boas-vindas ao nosso telespectador aqui no programa Vivendo e Aprendendo a Jogar, Vozes Femininas, Temas Universais. Essa é a nossa estreia aqui no canal 15 da NET, na TV Campus, com o apoio da Multiweb, que está nos dando todo o suporte, aqui todos os técnicos nos ajudando. E esse espaço é um espaço pensado para a gente refletir, para a gente debater, não só os temas femininos, mas os temas universais. Então, a cada semana, a gente vai se encontrar aqui com convidadas diferentes, justamente para que a gente possa reverberar os temas em destaque na semana e algumas pautas importantes, né, para a cidadania, para as mulheres. Para isso, nossas convidadas de hoje, nossa Amanda Cruz, advogada, também a Patrícia Cardoso, farmacêutica, nossa colega aqui na universidade, aqui no Hospital Universitário, assistente social Risiele Busatti. Bem-vindas, gurias. Obrigada pela colaboração de estar aqui nessa estreia. Primeiro, eu quero que cada uma se apresente, né, para que o público conheça um pouquinho a história de vocês. A cada novo programa nós teremos novas convidadas, mas certamente vocês vão retornar aqui com a gente. Amanda? Eu sou graduada em Direito pela UFSM e agora tive a alegria esse ano de ingressar na pós-graduação, no mestrado aqui também na UFSM em Direito. E também me interessei por cursar Ciências Sociais aqui na universidade, né? Porque as minhas pesquisas e reflexões demandam esse tipo de conhecimento. Então, eu estou sempre aberta a novos conhecimentos, né? E acho que é uma mentalidade, o mínimo que se precisa, né? Também para pensar em temas como o programa. A nossa Patrícia Cardoso. Então, eu também fiz a minha graduação aqui na UFSM, fiz mestrado aqui na UFSM já como servidora, então a minha história começou aqui em 1995, quando eu ingressei como acadêmica, e já sou servidora aqui há 12 anos, atuo no Hospital Universitário, como farmacêutica na farmácia ambulatorial de quimioterapia, atendo diretamente pacientes em tratamento oncológico e, curiosamente, despertou em mim também, assim, nos últimos tempos, acho que até o contato com as pessoas, interesse pelas ciências sociais. É porque eu andei verificando no nosso currículo do curso ofertado aqui na UFSM, que tem antropologia, sociologia e ciências políticas, e eu acho que isso também traz todo um lado humano para o atendimento que eu presto aos pacientes. Então, também, tem interesse como a Amanda. Certo. A Risiele Busatti, assistente social. Risiele, como é que é teu dia a dia? Onde é que tu atua? Então, assim, eu sou assistente social formada pela Unifra há 10 anos e minha especialização foi em políticas públicas e gestão pública. Porém, nesses 5 anos que eu ingressei no na prefeitura, pela Secretaria de Saúde, eu comecei a trabalhar no campo da saúde mental. E esses mini cursos que a gente acaba fazendo durante o tempo de trabalho, tempo de serviço, todos foram voltados para a saúde mental, e o que realmente me chama atenção nessa política pública de saúde é a área, é o nível da saúde mental. E como a gente já se conhecia também, né, de outros momentos, e várias vezes a gente discutia os diversos temas que já foram pautas de algumas conversas nossas, a saúde mental é uma coisa que realmente brilha os olhinhos quando se fala, porque todos os temas a gente consegue ter um olhar diferenciado quando a gente amplia esse cuidado, né, tanto com a saúde quanto em todos os segmentos, e criança, mulher, idoso, população de rua, movimentos sociais. Então, esse leque, né? E a saúde mental tão subestimada, né? Tão subestimada. Eu sempre costumo falar que
quando a gente corta um dedo, tem alguma lesão, a gente vai correndo para o médico para resolver aquela dor, né, para se medicar. Aquela atenção primária. Ali, é, né? E com a saúde mental, muitas vezes a gente não consegue identificar o que está nos incomodando, né? E quando acha que tem alguma coisa errada, demora a procurar ajuda, né? E hoje nós estamos num mundo, num dia a dia, de pessoas altamente medicadas e às vezes até auto se medicam, né, Rizieli? E sem ter o devido cuidado esse autocuidado. Por exemplo, a pessoa tem o direito e ela deve ter esse autocuidado no seu dia a dia, mas com certeza daquilo que está fazendo, né? E com orientação, e enfim, seu dia a dia, para tudo que for fazer, é importante esse olhar estar... Muito bem. Nós convidamos, então, essas três profissionais, né, para estar aqui nesse espaço que promove justamente o debate de questões que não são muito abordadas no dia a dia, e que a gente quer que, de fato, reverberar. O nome do programa, Vivendo e Aprendendo a Jogar, ele traz, nos remete, né, a uma forma de viver que a gente está sempre enfrentando os desafios, né, atacando, defendendo, se movimentando em campo, para que a gente possa, no dia a dia, superar as nossas limitações e principalmente as mulheres... conseguir dar conta de todos os papéis que hoje a sociedade nos cobra. E esse tema, esse título para o programa, veio de uma música do Guilherme Arantes, interpretada por Elis Regina, muito conhecida através da voz da Elis Regina, e que em toda a música ele utiliza provérbios. Então ela é muito divertida, ela é uma música já antiga, de uma gravação de 1970, por aí, mas que vem contemplar o que a gente quer propor aqui. Né? O nosso bate-bola, o nosso jogo de ideias, as nossas posições no jogo da vida. Né? Por isso que a gente quer que esse jogo seja dinâmico, ele seja divertido também. Né? Sim, até porque esses provérbios, esses ditados populares, né, tem uma sabedoria implícita de algo que se vive, que se torna uma frase que vira meio que um senso comum, que é utilizado, inclusive, para abreviar certas situações, né, como a própria letra da música fala, né, e que tem alguns que a gente toma, inclusive, para si, costuma usar, a gente está sempre proferindo... esses ditados, às vezes até automaticamente. Exatamente. Né? Isso é a melhor forma de expressar uma situação. Exato. Que todos, e resumir uma situação, né? Até com bastante humor, né? Exato. As expressões são feitas exatamente para todas as pessoas poderem entender e conseguir expressar aquilo que, né, sentem, o que vivem, o que querem dizer, de uma forma abreviada, mas objetiva. E que todo mundo entende. E que todo mundo entende. É bom popular, entendedor, vem a palavra basta. Inclusive, eu pedi para as gurias para escolherem, né, um provérbio que elas queiram, que sei lá, que em alguma situação da vida contemplou a história, ou que é algo divertido que vocês gostam de citar. Escolheu algum, Patrícia? Ah, eu escolhi. Escolhi um Gaudério. Ah! Fiquem peleia. Até porque tem a ver com o momento da minha vida, né? Sim. Que eu não sei se todos sabem, eu tratei o câncer de mama em 2012, concluí meu tratamento em 2013. Então eu pensei bastante, li a letra da música. Aí depois eu penso, pô, né, vou prestigiar o nosso provérbio Gaudério, não tá morto quem peleia. Porque quando a gente decide encarar uma situação, por mais adversa que ela seja, a gente não se entrega e consegue vencer. Muito bem, gostei. Então, deputado Gaudério, eu também uso muito esse aí. Esse aí tá no dia a dia do gaúcho. Exato. Né? E tu, Amanda? Ah, eu gosto muito de um verso de um samba, que é da Beth Carvalho. É camarão que dorme, a onda leva. Né? Ah, e leva mesmo. Eu tenho utilizado bastante, né? Uhum. No meu dia a dia, até para mim mesmo, como autocrítica, né? Sim. Prestar atenção nas oportunidades, não deixar passar, porque, né, se bobear,
né? Outro já surgiu, outro desenvolveu, dançou. Mas eu gosto mais do camarão que dorme anda leve. O clássico, inclusive, tá na música, né? Água mole. Água mole em pedra dura, tanto bate que é uma é uma forma de estar sempre lutando e persistindo, né? Pra mudar aquele cenário, pra mudar aquilo ali que tu quer mudar, que tu sabe que pode mudar, que deve mudar. Vamos lá, vai até uma hora que consegue. Na música diz: água mole em pedra dura, mais vale que dois voando. Se eu nascesse assim pra lua, não estaria trabalhando. Ela faz uma mistura, né, dos provérbios. Mas em casa de ferreiro, quem com ferro se fere a tudo, cria fama, deita na cama. Quero ver o berreiro na hora do ronco. E quem tem amigo cachorro, quer sarna pra se coçar. Boca fechada não entra besouro, macaco que muito pula quer parar, vivendo e aprendendo a jogar. Eu gosto muito desse ditado, algumas pessoas tomam como também uma filosofia de vida, né? Boca fechada não entra besouro. Mas como eu nunca tenho a boca fechada, então eu já estou intoxicada. Ou tu aprendeu a cuspir os besouros fora, né? Então, assim, é um preço que se paga, né? Eu posso, claro, ficar de boca fechada e me incomodar menos. Eu posso ficar de boca fechada e me importar menos, né? Mas eu também posso, como nós estamos aqui ocupando esse espaço, falando, nos expondo, ideias, contando as nossas histórias... Porque a gente, de fato, quer que se expressar. A gente tem na voz, a gente tem no verbo a nossa forma de expressão. Então, boca fechada, para mim, é que entra besouro. Inclusive... Sufoca, né? Sufoca. A boca fechada sufoca. Inclusive, tem um que eu acho que bem coincidir com o tema hoje, que a gente vai discutir um pouco aqui, que eu não concordo... que a gente tem que, acho que dá pra mudar isso, é em briga de marido e mulher, ninguém mete a colher. Isso aí é bem utilizado. É? Mas aí porque assim, ó... Diga com quem anda, mas assim, eu gosto muito, sabe? Esse aí, eu acho que esse aí... Eu não sei, acho que não. Mas esse de ninguém mete a colher, sim, acho que a gente deve meter a colher, sim. Quando a gente percebe que realmente é importante. É, mas então, sempre vem dos dois lados, né? Porque sim, não, ficar no assumir. Tem as, no mínimo, duas versões, né? Então, por isso que na briga de marido e mulher, a gente tem que primeiro ouvir os dois lados para depois meter a colher com sabedoria. Mas sempre... A mulher é mais vulnerável à nossa relação de homem e mulher. Por isso que, inclusive, né, o ditado é em briga de marido e mulher... Ninguém põe a colher, mas sempre quando tu fala isso, parece que a mulher tá sofrendo. Mas é briga de marido e mulher. É briga de marido e mulher. Né? Acho que tu fala colher, mas tu lembra da mulher. Né? Então, acho que pela rima, daí tu pensa que é a mulher que tá sofrendo, tem que se meter. E é isso que me remete quando eu escuto isso. Mas, né, tu não escuta, e pode ser o marido. Mas o Rio Grande do Sul tá apanhando com a colher deles. Geralmente a mulher sofre mais abuso. É, mas ontem foi trazida uma história bem interessante, eu dificilmente assisto Fantástico, mas tem aqui, eles decidem, em um quadro do Fantástico, que trouxe uma moça que estava de 21 anos, que estava dividida entre o casamento e ser passista de escola de samba. Porque o namorado, que é percussionista, enfim, ele atua na bateria dessa escola de samba, não queria que ela fosse passista. Só que, no entanto, quando as pessoas começaram a conversar com eles, descobriram que ele deixou de se incluir num grupo de pagode, porque ela não quis. Então tá. Então depois a gente conversa sobre isso. Já voltamos, estamos aqui no TV Campus, canal 15 da NET. Vivendo e aprendendo a jogar. Vozes femininas, temas universais. A gente está de volta aqui com o programa Vivendo e Aprendendo a Jogar, TV Campus, canal 15 da NET, com apoio da Multiweb. Hoje com a Patrícia Cardoso, com a Amanda, com a Rizieri. E a gente, no primeiro bloco, falou um pouquinho sobre por que ocupar espaços, né? Por que a gente buscar um lugar, né, para construir... Por que essa expressão da mulher, né,
que nós estamos aqui para nos expressar e para isso a gente paga muitas vezes um preço, né? E eu quis colocar em pauta um tema que deu muita repercussão nas redes sociais, foi no final de fevereiro, a morte daquelas duas argentinas, né, mochileiras, que foram para o Equador, né, e 20 e poucos anos, né, cada uma, jovens. E lá elas acabaram se envolvendo numa situação e foram mortas. E aí foi questionado, né, pelas instituições, enfim, também nas redes sociais, que elas, por que que elas se colocaram em situação de vulnerabilidade, que elas sabiam o risco que estavam correndo, porque elas foram pernoitar na casa de umas pessoas que elas conheceram na noite, na viagem, porque tinham sido... os objetos tinham sido furtados, elas estavam sem dinheiro, né, no albergue. Como se fossem facilitadoras. Sim, e por que então elas facilitaram essa agressão? Elas acabaram sendo mortas, né? E isso gerou uma campanha na rede social, justamente para que a gente pensasse sobre isso. Viajar sozinha, né? E tem dados aqui do Ministério do Turismo que 17% das mulheres viajarão sozinhas nos próximos 6 meses. Portanto, há que se respeitar esse número. A porcentagem de mulheres brasileiras que pretendem viajar é maior do que a dos homens. Foi um estudo realizado recentemente pelo Ministério do Turismo. E a intenção de viagem mostrou que 17% das mulheres têm a intenção de realizar sozinhas as próximas viagens, e entre os homens o número é de 13%. Entre as mulheres, 71% devem fazer viagens interestaduais. O meio de transporte favorito é o avião, seguido pelo carro com 20% e pelo ônibus 7%. Então, o que mostra isso? Que as mulheres são figura central no desenvolvimento e fortalecimento do turismo, além de participarem ativamente da construção diária do país, né? Então, o que é preciso garantir? Que as mulheres tenham cada vez mais segurança para viajar sozinhas ou acompanhadas, né? Sozinha. É interessante, né? Como você relatou, né? Que foi falado que elas estavam viajando sozinhas. Ou seja, duas mulheres juntas são sozinhas. O que faltava? Né? Elas não estavam sozinhas, estavam acompanhadas uma da outra. O sozinha significava o quê? Né? A ausência de um homem? Né? Talvez de sexo masculino? Né? Então, isso é uma coisa que gera polêmica. Eu me enquadro nessa situação de polêmica e de questionamento, porque antes de iniciar o meu tratamento, eu tinha uma ideia de viajar, fazer aí um roteiro turístico de mochila na Itália com uma grande amiga minha. E nós nos preocupamos com determinadas situações, mas, sinceramente, a questão violência e vulnerabilidade num país estrangeiro não passava pela minha cabeça, porque eu não consigo imaginar ainda que mulheres sejam mais suscetíveis que homens. Eu imaginava que os cuidados deveriam ser os mesmos. Não andar sozinho à noite, não aceitar carona de estranho, andar em veículos oficiais, meios de transporte oficiais, e tomar uma série de cuidados de segurança que são inerentes aos dois sexos, né? E não, nunca me imaginei eu como mulher que deveria ter cuidados extras, né? Não aceitar bebida de estranho, por exemplo, assim, em algum lugar. Ou não beber muito. Então, agora, com isso que aconteceu, me despertou para algo que realmente eu não tinha me dado conta para ver, né? A gente vive, assim, porque essa história de gênero, quando a gente não segrega, não divide isso muito na vida da gente, quando tu vai fazer qualquer atividade, como uma viagem, até esquece, comigo, tu esquece. Né? Só tem uma coisa que foi dita aqui no início do bloco, que foi a culpabilização dessas vítimas, né? Ah, porque elas facilitaram, ah, porque elas... se colocar em situação de risco. Não, acho que não, a gente não pode apelar para esse discurso de que, de que as vítimas tiveram culpa da violência que sofreram. Né? Uhum. A vítima nunca tem culpa. As mulheres, assim como os homens, têm a liberdade de viajar, de andar por onde bem entendem. Tomando as devidas precauções. Como a Patrícia falou, que
os mesmos cuidados para homem e para mulher, né? Uhum. Isso que aconteceu com elas poderia ter acontecido com dois homens também. Então, não dá para dizer talvez, se elas... Sim, mas não podemos negar também a vulnerabilidade física das mulheres. Uhum. Por isso, sim, eu acho que tem que se tomar cuidados dobrados, eu penso, sobre isso, né? Eu acho que a gente se distrai mais, né? A gente admira, contempla, mas a gente... Contempla, flui, né? É, entendeu? Então, a gente viaja mais viajando. Isso. Eu acho que, de certa forma, a gente se distrai mais. Nesse aspecto, tudo bem. Mas, por exemplo, assim, nem todo mundo está preparado para... E não deve, por exemplo, assim... se um homem está sozinho, né, viajando sozinho... Ok. E se ele está observando uma paisagem... E se alguém atacar, né, ele vai ser uma vítima. Assim como uma mulher. E a culpa é dele? Né? Exato. Não é porque a nossa fragilidade... Que fragilidade é essa que a gente fala? É, mas há uma fragilidade, sim. Mas só se for... Física. Mas é que... Claro, mas essa é uma fragilidade de grande... Que se representa muito. Mas se, eu penso assim, se uma pessoa está... Penso e discuto bastante isso. Se uma pessoa está distraída e uma pessoa não está preparada, não é o gênero que vai dizer que ela vai conseguir reagir. Claro que tem homens, eu digo estrutura física e corporal, que conseguiriam reagir. Mas essa é uma questão de mulheres preparadas que conseguem. Sim. E aí por isso que eu ainda penso que não é o gênero, e sim a situação. A situação que se coloca. A situação que se coloca. Então elas se colocaram em situação de vulnerabilidade. Elas ou turistas, homens, ou grupos de turistas que estavam em determinado momento descuidados, por exemplo, 5 turistas. Quantos casos que a gente até nem escuta, não aparece nas redes sociais, porque não tem tanto peso. Mas que foram assaltados, que foram ameaçados, que foram, né, tiveram violência, agredidos. Né? E que a gente até não vê tanto, mas claro, duas mulheres se questiona mais, porque porque a gente tem uma sociedade, e o que essas duas estavam fazendo sozinhas lá, sendo que elas não estavam sozinhas, elas estavam duas. Se fossem 5, talvez iam dizer, por que essas 5 mulheres não levaram nenhum menino? É. Como se isso fosse garantir algo. Não, mas a questão de se reduzir esses riscos, como uma das matérias diz, é tomar os cuidados, sendo homem, sendo mulher, estando sozinho ou não, os cuidados se está num lugar diferente. E conhecer bem o lugar onde você vai viajar, né? Porque tem lugares, sim, que são seguros. Uhum. Que tu pode andar à noite, que tu pode circular pelos espaços com mais tranquilidade, não que seja garantido, né? 100%. Em todos os horários, em qualquer situação. Mas sim, verificar o saber para onde se vai, né? E os cuidados que se deve ter, certo? Talvez haja um pouco de... as mulheres subestimem um pouco, né? Essa questão de estar viajando, passeando na rua e tal, que possa acontecer, né? Alguma coisa. Teve há pouco tempo a história de uma cabeleireira que... foi visitar um namorado em Porto Alegre, mas quis fazer uma surpresa para ele. E foi no ônibus da meia-noite, me parece, chegou a 1 da manhã na capital gaúcha. Sim, e se encaminhou para pegar um ônibus, uhum. né? Com mala, com bolsa. E ali naquela situação ela foi assaltada, começou a chorar, vocês lembram, né? Ela foi assaltada, concluíram, digamos assim, o assalto, né? Sim, concluíram o assalto e disseram, se começar a chorar vai morrer. E ela, na hora ali, imagina, ela começou a chorar e ele voltou e matou ela, né? E o corpo foi encontrado ali. Então, quer dizer, uma situação, ela se colocou numa situação perigosa. Para qualquer pessoa. Para qualquer pessoa. E o que a gente denuncia disso? Aquela passarela que ela atravessou é a passarela que passa por cima daquela avenida que troca. Sim, da rodoviária, né? Ali é perigoso passar até durante o dia. E aí a gente pra qualquer pessoa. Então, deu mole. Mas eu penso assim, e a gente denuncia o quê? Ela foi morta porque ela chorou ou porque não tinha segurança pública naquele local? É. Né? E se fosse porque um homem, também ia chorar. Que se um homem, qualquer pessoa. Mas naquele momento, aquele casal que abordou, porque foi um casal, né?
que abordou ela. Sim, mas se não tem, se sabe que a realidade posta é essa, não há segurança pública. As pessoas têm que ter cuidado. Nós sabemos. As pessoas têm que ter cuidado. O ideal seria sim. Aquele horário, se não está iluminado, se não tem alguém passando. Eu não vou me colocar em risco, porque eu não quero ser assaltado. Né? Mas claro, é aquela coisa, todo aquele diálogo que a gente faz, às vezes assim, eu não vou com tal roupa em tal lugar. Não, a questão é que sim, a gente deveria, o que deveria ter acontecer? Antes de a gente pensar na redução desses riscos, é que se tivesse segurança, que a gente pudesse ir e vir, né? Mas infelizmente no atual cenário a gente tem que cuidar, nós, sim, enquanto mulheres, o enquanto que grupos, é, enquanto... O ideal é, a gente sabe o que é ideal, né? Mas o que é real, né? Que é a nossa realidade hoje. Sim, e tem os contrastes dos lugares, eu estava pensando agora, né? Então, no Rio de Janeiro, por exemplo, você pode andar de saia curta, você pode colocar um short e andar com a parte de cima do biquíni tranquilamente, ali na Zona Sul, ou na região de praia, e você não se coloca em risco. Ok, mas você não pode usar um brinco dourado, você não pode usar qualquer acessório dourado, você não pode ficar com seu celular à mão, porque você sofre, você fica vulnerável e pode sofrer um assalto, né? Inclusive com lesão corporal, né? Porque estavam usando canivetes para intimidar as pessoas. Ao passo que se você viaja para um país de cultura muçulmana, por exemplo, ou outras regiões de uma cultura mais machista ou opressora, você pode andar com ouro, você pode usar o seu celular na rua, mas você tem que andar completamente coberta ou, no mínimo, usar um lenço para cobrir o seu cabelo. Eu acho que é importante, quando a gente vai viajar sozinha, que é o tema do nosso debate, conhecer a cultura do local, conhecer os costumes, os limites né? da vida das pessoas e as últimas notícias relacionadas àquele local. Até com relação a atentados mesmo, quem pretende viajar para regiões de conflito, meu sonho é conhecer as pirâmides do Egito. Agora, se você vai para lá, você tem que estar imaginando que pode haver um atentado terrorista, que você pode ser vítima de uma bala perdida, tanto quanto no Rio de Janeiro. E a questão então, de... É importante conhecer muito bem o local onde você está. E de respeitar... Eu gostei muito dessa tua observação, porque, de fato, a gente chega num lugar, a gente tem que se enquadrar naquele cotidiano, né? Por isso que é importante conhecer bem para onde a gente vai e de que forma a gente vai se movimentar nos lugares públicos. Exatamente. E respeitar exatamente aquela cultura, aquela região, né? Porque muitas pessoas acabam pensando... bem o que tu falou. Porque eu tenho o sonho de conhecer tal lugar, eu vou do jeito dos meus costumes, do jeito que eu sou aqui... E sem entender que lá esses limites são questões de cultura que são pontuais e que devem ser respeitadas. Tanto os moradores, os locais, quanto quem vem de fora. Sim, eu acessei um blog chamado Viajadona e ela fala exatamente sobre isso, né? Porque se você é contra o que acontece nos países muçulmanos com relação à opressão à mulher... Você então se filia a uma ONG, se torna um ativista, mas lá não é o local de protestar. Lá você tem que usar um lenço, você tem que respeitar a cultura local, porque senão você vai se colocar em risco nesse lugar. Então achei bem interessante. Tem alguns locais, até mesmo na Europa, em que em restaurantes os garçons não se dirigem às mulheres para fazer pedidos. Né? Como é que eles fazem? Manda um WhatsApp? Quando tem casal assim, só. Se comunicam com os homens, sim, né? E as mulheres não são atendidas. Aí, quando vão, as mulheres sozinhas, né? Como é que fazem? Né? É. E de repente, o quê? A mulher vai se sentir ofendida numa situação assim? Garçonete. Né? Gente, vamos dar mais um intervalo e a gente prossegue com o nosso programa daqui a pouquinho. Retornando com nosso programa Vivendo e Aprendendo a Jogar, na estreia aqui na TV Campus, canal 15 da NET, com apoio da Multiweb. E convido vocês também para as reprises no final de semana, que daqui a pouquinho a gente coloca aí nos créditos. Hoje com a Amanda, com a Patrícia e também com a Rizieri. Quem está nos acompanhando, no bloco anterior, nós colocamos na pauta a questão das mulheres viajarem sozinhas, né?
quando a gente quer ir em algum lugar e se preparar para ir para uma viagem, ou seja, interestadual, uma viagem internacional, não, muitas vezes a gente não consegue uma companhia que queira dividir aquele mesmo trajeto, né? E que tenha as mesmas vontades que a gente, os mesmos sonhos de conhecer certos lugares. Não é por isso que a gente vai deixar, então, de viajar. Mas, para isso, tem que ter alguns cuidados, que foi isso que a gente falou no bloco anterior, remetendo ao caso das argentinas que foram mortas no Equador, né, quando eram mochileiras, né, estavam passeando, estavam acostumadas a viajar e infelizmente se colocaram numa situação em que acabaram mortas. Isso gerou uma campanha na rede social, Viajo Sola, uhum. Viajo sozinha pelo direito de mulheres viajarem sozinhas sem serem culpadas ou ameaçadas por isso. Inclusive, no Facebook teve uma carta manifesto escrita por uma estudante paraguaia com mais de 600 mil compartilhamentos, onde essa estudante faz a voz dessas duas jovens assassinadas e critica a culpabilização das vítimas. E a gente está aqui pensando sobre tudo isso, né? A vontade que a gente tem de viajar, em que situação a gente pode se sentir segura, né? Eu pessoalmente, eu não gosto de viajar sozinha. Quando eu viajo, eu gosto de ter uma companhia para me ajudar a entender aquele ambiente, compartilhar uma paisagem, compartilhar uma cultura, né? Eu pessoalmente não gosto, mas assim, não por medo, por desejo de companhia, porque eu acho que é mais rico tu estar com alguém falando e compartilhando aqueles momentos. Mas assim, é uma realidade de hoje, as mulheres viajam sozinhas ou viajam em grupos, as mulheres viajam muito, né? E você, Amanda, já viajou sozinha? Gosta de viajar? Já viajei sozinha, gostei da experiência. Eu gosto de viajar sozinha e gosto de viajar acompanhada. Mas o lado bom de viajar sozinha é que eu posso apreciar, contemplar uma paisagem ou alguma situação, né, daquele ambiente e ficar refletindo os meus próprios pensamentos, ficar viajando, assim. Uhum. Gosto muito disso. E sobre as situações de perigo, assim, eu acho que isso existe para todo mundo, assim. As situações que eu me sentia ameaçada, digamos, eu estava em lugares bem movimentados durante o dia, né, e assim mesmo passei por abordagens que me deixaram com medo, constrangedoras. Mas, então, eu não me coloquei em situação de risco, né, eu estava fazendo tudo conforme o recomendado por segurança. E também acho que, já quero aproveitar para dizer que para a mulher estar vulnerável a uma violência, ela não precisa nem sair de casa. Uhum. Então, que as mulheres não tenham medo de viajar sozinhas por questões de violência. Claro, todos estamos sujeitos, né? Uhum. Mas violência contra a mulher, às vezes, não precisa nem sair de casa, uhum, ou até no próprio bairro ou no próprio trabalho, né? Certo. Patrícia. Eu viajei sozinha, tive uma oportunidade de viajar sozinha, gostei muito, porque, que é um ponto vulnerável meu, eu não tenho dificuldade para conversar com estranhos. Então, assim, isso abre a possibilidade de conversar com alguém que é do local, que vai te falar de coisas que talvez um outro turista não conheça ou que não esteja nas revistas de turismo, em sites de turismo, que sejam seguros. Então, essa troca de ideia, essa troca de informação, eu acho bem válida, é bem gostoso. E se você vai para uma cidade que é turística mesmo, aí você conhece pessoas de outros lugares e há uma troca bem rica nisso. Mas também sinto falta de companhia. Não gosto de viajar sozinha, nunca viajei. Não gosto. Não gosto de viajar sozinha, não. Porque eu não gosto, eu preciso ter alguém conversando o tempo inteiro. Precisa atormentar alguém. Preciso. Tempo... Olha lá, fulano, tá vendo aquilo, fulano? Vamos já lá comigo. Já viajei sozinha com uma amiga, né? Mas sozinha, eu comigo. Mesma, Irene, como... não. É. Mas essa questão, acho que vale a pena a gente reafirmar que não é que homens e mulheres
podem viajar sozinhos e sim tem que ter cuidado com as situações de risco. Uhum. E não é por ser mulher, né? Infelizmente, os dados nos mostram mais isso porque aparece mais na mídia as questões com as mulheres. Tem porque a gente também não sabe, né, dos homens. Tem uma escritora, Janice Volk, autora do livro The Solo Travelers, que é o manual do viajante sozinho, que ela acredita que as medidas de segurança que uma mulher viajando sozinha precisa tomar são as mesmas de alguém que viaja com companhia. Ou seja, os quatro fundamentos são: com pessoas que você acabou de conhecer, permaneça em lugares públicos, seja proativa e escolha de quem você vai se aproximar se precisar de ajuda. Não tome decisões precipitadas e seja rude, seja firme quando for necessário. Diga não quando for necessário. Então, são questões básicas que a gente tem que colocar na prática para poder ter uma viagem tranquila. Não importa se é uma semana, um mês, alguns dias. Né? Ter uma viagem tranquila, voltar em segurança para casa, né? E ter belas histórias para contar, não é verdade? Bom, eu também convidei as debatedoras de hoje para que cada uma apresente uma sugestão de livro, que também é uma coisa que a gente gosta muito de fazer, né? Falar sobre livros, falar sobre filmes. O grupo que vai participar do programa tem esse perfil. E eu trouxe esse livro que nos traz, então, a história da Elis Regina, né, que interpreta a nossa canção tema, nossa música tema, e que tem muitas biografias já escritas sobre ela. Essa é do Júlio Maria, e essa biografia, ela é, olha, deixa eu ver quantas última, são, quantas, é a mais recente. É mais recente, mais recente. Recente. São mais de 400 páginas, tá, gente? E eu recomendo porque conta muitos detalhes que em outras biografias eu não achei. Eu gosto muito de biografias, principalmente de artistas, né? E aqui tem uma riqueza de detalhes impressionante. Ela que foi uma mulher que brilhou sob os holofotes durante toda a vida, então conta a trajetória profissional, as inseguranças, as dores, né, dessa pessoa que atravessou, então, um movimento importante da música brasileira, deixou a sua marca, né? E o ano passado ela faria 70 anos, né, esse ano, portanto, 71, e esse livro foi a marca, uma das homenagens que foram feitas para ela. Então, é uma leitura muito gostosa, né? Apesar de parecer longa, né? A gente entra no dia a dia dela desde quando ela se descobriu como cantora até ir para o Rio de Janeiro, se tornar uma das maiores intérpretes da música brasileira e todos os dramas pessoais que ela passou, né? E, então, assim, para a gente entender um pouquinho como foi esse fenômeno Elis Regina. Então, é esse livro aqui que eu recomendo. E vocês, gatas? Posso começar eu falando? Pode. Então, eu trouxe aqui Diários de Adão e Eva, de Mark Twain. É uma abordagem bem humorada do primeiro casal, né, segundo a Bíblia, que habitou o planeta Terra. Então, é como Adão via Eva, e como Eva enxergava Adão, e como ambos viam a criação. Então, ele tem, assim, passagens muito bem humoradas, em que ele chama ela de criatura, essa criatura que insiste em dar nome às coisas. Aí ele olha para cima e diz, acho que vai chover, nós precisamos alguma coisa. Nós? Como assim nós? Essa criatura que fica dizendo essa palavra o tempo todo, e eu acabei essa utilizando criatura também. Tem cabelos longos. Exato, entendeu? É uma criatura inquieta, eu estava acostumada com o silêncio da criação, e vem essa criatura falando o tempo todo. Aí eu fui rude com ela, e ela começou a chorar por aqueles buracos que ela tem no rosto, e segurando com as patas, e ele não conseguia entender, sabe? Eu acho que é divertido esse livro. Muito divertido, assim, eu rolei de rir, e aí tem a visão dela. Sim. E ela dava nome a tudo, e aí ele disse que ele queria dar o nome de Éden, e eles estão nas cataratas do Niágara, porque é um autor norte-americano.
Aí ela disse que não, que deveria se chamar Parque das Cataratas do Niágara, porque jardim significa que tem flores e pequenos arbustos, e que não se enquadrava num jardim. Aquilo era um parque. É. E ela ia dizer, ai, nossa, ela dá nome pra tudo. Começou o bate-boca. É, isso. Então... Tá, agora é Amanda. Esse aqui tá muito bacana, eu quero ler esse livro. Amanda. Bom, eu trouxe aqui um livro da Márcia Tibori, Como Conversar com o Fascista. Fiquei muito curiosa quando eu vi a propaganda desse livro, porque ele propõe uma autorreflexão. Uhum. Né? Em tempos em que temos muita liberdade de expressão, e às vezes as pessoas acabam se passando, né, nos seus discursos, não conseguem dialogar e acabam se ofendendo, aí surgem os discursos de ódio. Então, ela traz várias situações, né? Ela fala reflexões sobre o cotidiano autoritário brasileiro. Muitas vezes, nós podemos acabar sendo autoritários no nosso discurso sem perceber. Então, ela propõe que a gente faça uma autorreflexão e saiba ouvir o outro. Né? Uhum. Eu acho que isso tem a ver com o programa também. Acho que isso tem a ver com o Izieri. Então, eu trouxe o livro da Maria Maldonado e da Mariana Maldonado, que é filha dela. E a Maria Maldonado, se chama História de Amor e Sexo, Palavra de Mulher. E esse livro é até engraçado, que quando falou que a gente ia escolher um livro, eu comprei exatamente um ano atrás, que o Face me lembrou um momento que eu estava sozinha em Capão, e me chamou a atenção, porque a Maria Maldonado, ela é psicóloga, e ela tem grupos, atua com um grupo de mulheres, e a filha dela é ginecologista. Então, elas reuniram histórias nesse livro, muito engraçadas, interessantes, que são relatos de mulheres, e depois, no final desses relatos, do cotidiano de uma mulher. Mãe, jovem, que não gosta do seu corpo, que trabalha em casa, que trabalha fora de casa, que é infiel, que se sente pressionada. Então, são várias histórias que elas ouviram em consultório, em grupo, e no final da história, elas traziam uma reflexão enquanto profissionais. Então, ela tem o teor técnico, tem o olhar técnico, e também tem a sutileza dessa reflexão coletiva, dessas vozes, dessas mulheres. Essas vozes femininas, temas universais, que é a proposta aqui do nosso programa Vivendo e Aprendendo a Jogar, estreando aqui na TV Campus. Espero que vocês participem com a gente, curtam a nossa página no Facebook, mandem sugestões de pauta, que toda quinta-feira às 9 da noite, com reprises no final de semana, nós estaremos aqui com o apoio da Multiweb, né, todos os profissionais aqui da Multiweb, da TV Campus, que eu agradeço. E agradeço em especial as nossas convidadas. Hoje foi dia de Amanda Cruz, na estreia. Obrigada. Advogada. A farmacêutica Patrícia Cardoso, obrigada. E também a Rizieri Busatti, a assistente social. Muito obrigada pela companhia de vocês e até o próximo encontro.